Recebeu, né? Então vamos lá, vamos ver se entra mais algum aqui, porque precisa de mais uma. Se fosse eu, já mandava esse lesado embora aí, porque esse cara aí vai ficar parado. Não, ele vai jogar. Só que, mano, olha o nível dos caras. Alerta, um agente está saindo da equipe. Aí, ó, os caras. Entrou mais um. Aí, agora sim, ó. Também quatro. Bate Aí, palminha. você não sobrevive sem isso, não é? Cheio de palma, palma. Bora, vamos lá. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Que comece a Atenção. brincadeira. Fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Lá dentro já Alerta. tem um, Entrando tá na zona ligado. segura. Cuidado aí dele, não. Não. Deu um susto já. Tá que nem um louco aí não. Aviso, entrando em uma área contaminada. Atrás da parede, né? Chega aí, vamos seguir o gringo. É, tem Aí em ninguém cima tem aqui. um baú, por isso que ele tá. E a chave? Já pegaram tudo. É, moleque. Aí o chicote trala. É disso que eu tô falando. Esses caras podiam liberar uns itens dourados também, né? Cadê? Vem pra cá, ó. Vamos seguir esse gringo aqui que esse daqui conhece. Aqui, ó. Saindo da área contaminada. Melhorar meu DPS, mano. Parece que minhas armas não dói. Tem vários, né? Chefão também. Esquadrão. Esquadrão da Justiça. Todo sem chefão, mano.
Sem chefão, sem baú. O gringo também tem umas... Olha lá, vamos seguir ele lá. Sniper, a minha sniper dói, mano. A sniper. É. Tô protegido da rua. E aí? Tô esperando o gringo aqui. Eu tô de líder, mas vou esperar ele. Ó, ilusório. Ó, oh, beleza. Nossa, morri. Me ajuda aí. Pô, vocês fugiram? Eu tô atrás de sniper. Ó, vamos atrás desse cara aqui, ó. Vem, Danilo. É pra pegar a caixa, ó. Aumentando? Tá errado, ixi, já tem nem que tá tanto. Aumentando, pô. É, eu tô atrás do cara, calma, ele tá vindo aqui, tá dando a volta. Aê, moleque. Pô, já vaza daí que eu vou. Cadê o cara? Vaza, respira e mata. Mas ele coletou, pelo menos. Você pode morrer. Ah. Cola pra trás o carro. Nossa! Nego, hein? Caraca, mano! Ó o chefe, ó! Vixe! Olha aí, você. As costas. Nossa, mano. Aí, caiu. A gente da sua equipe precisa.
Abaixa aí, que o Scott tá estralando. Cadê os caras? Vamos pra trás. O outro nosso ficou lá, mano? Ficou. Tá louco. Matar esse carinha que dá vida pros caras. É nele que eu tô mirando. É pra ele que eu tô morrendo. Eu tô mirando nele também, deixa eu carregar mais. Puta. Segura, Danilo, que a caixinha reanima. Pô, aí não cai. Eu matei o corno, então. Nossa, mano. Sei lá o que aconteceu aqui. Caraca, eu tomei. Meu amigo. Agora fodeu. Matei. Oh. Corno. Oh, pra matar esse chefão. Aviso, um agente da sua equipe precisa de ajuda. Olha o cara lá do outro lado, mano. Fica aí. Nossa, mano. E aí, Danilo, ajuda aí, tio. Tá dormindo aí? Calma aí que eu tava. Aí, fio. Todo mundo morrendo aí do seu lado, abaixa. Ó, tava. Mensagem. Os suprimentos expiraram. Ó a bomba. Nossa, colou uns caras aqui, ó. Ó as costas aí, Daniel. Ó as costas. Atrás aqui. Valeu. Agora apareceu um doido. Foi atingido. Assistência médica necessária. Nossa, apareceu vários. Nossa. Vazado. Caraca, mano. Apareceu dois chefão agora, tio. Estouramos uma bombinha dele, estoura outra. Aí, estourou. Agora vai pro saco rapidinho, vai. Senta a bala no coco. Boa, esse morreu. Tá, zica. Erva protegida. Agora o outro ali, ó. Só o capitãozinho, capitão gancho. Aviso, um agente da sua equipe foi atingido. Assistência médica necessária. Ah.
Vamos ver agora se for. A bala, filha da puta. Aê, tem verde, moleque. Reserva protegida. Porra, pra mim veio tudo dourado. 3 horas gastando bala. Calma aí, negada. Vocês correm isso. Vem, vem, Danilo. Depois você... Vamos atrás aqui dos caras. Tinha que recarregar, mano. Acabou minhas balas. Também. Justo. Vamos ver o que, que os caras vão fazer. Voltar, o cara vai voltar lá pra recarregar, mano. Eu preciso ter... O outro gringo foi pra lá. Foi pro outro lado, o gringo. Não, eu tô vindo. Eu tô indo pra um lado com um gringo aqui. O Amunuk, Amunuk. Então, o outro foi do outro lado. Interferência nas transmissões. Somente cobertura de curto alcance. Atenção, fornecimento de energia interrompido. Backup. Saiu, Daniel. Sistema reiniciado. Aí. Aí, o cara tá voltando agora. Vamos esperar o cara. Aí, ele. Aí, ó. Ixi, esse cara deve ter bala, hein? Porque... Não foi nem recarregar. Foi, eu recarreguei... Ah, veio 106 de sniper só. Tem um bonito aí. Ixi. Chefão aí, ó. Capiroto o nome dele. Nossa, só tá pegando desse, mano, que é com escudão e tudo. Ai, ai. Caraca, tomei. Morreu? Tomei não. Dois tiros do cara. Ixi. Oh não, oh não. Não, o cara morreu. Tá cheio de cara aqui, mano. Vamos chegando. Pegar meus itens lá. Então, tá tudo ali parado. Não é o primeiro, viu? É o segundo. Cuidado aí, Daniel. Tem negro pra caramba. O cara saiu do outro lado.
Aí, esse item dourado aí primeiro é seu, Dani. Já pega, pô. Ajuda lá o cara. Olha o cara aí. Olha o cara nas costas de vocês aí, ó. Matou o chefão? Matou, né? Baúzinho, ó. Quem abre esse baúzinho aqui? Cadê? Deixa eu ver. Tem uma chave mágica. Ixi, eu não tenho. Cadê o gringo? Let's go. Olha lá. Esse gringo aqui manja. Paranauê. Ih, mano, o cara saiu do grupo, mano. Vou logo o gringo. Vou convidar mais andante. Um. Pô, oh, deixa eu ver o que eu peguei, mano. Alerta, um agente saiu da sua equipe. Pô, veio um de 268, mas piora meu negócio? Não entendi. Ah não, agora melhor. Mano, eu consegui o mesmo item que eu já tinha. Era de quê? Joelheira. Quanto? 268? É, só que não dá pra transferir. A minha é 191. Vamos ver se o cara faz viagem direta até a gente. Isso é o que eu tô pensando? Slayer, a gente tirou a sorte grande. Aí ele vai fazer viagem direta. Não acredito que chegamos aqui antes de todo mundo. A gente acabou de subir. Aí o cara tá colando aí. Os produtos vão salvar sua vida. Puta que merda, veio item
268, mano. Mas item que eu já tinha. E uma arma pra mim. Arma, não tem modificação. Cadê o cara que tá aqui com a gente? O que você tá vendo? Não, tô vendo. Ah, ele tá aqui. Ah não, deixa eu ver onde ele tá. Ah, o cara tá parado lá, filho. Lá do outro lado. Vou expulsar ele. Sua equipe. Esse aí é mais fraquinho. Ah, mas às vezes. Alerta, um agente está saindo da equipe. É, já saiu. Os caras também é tudo pipoqueiro, né, meu? Os que você tenta entrar e os caras te quicam. É, esse é o problema. Entra no grupo, aí você vê os malucos e fala, pô, agora sim, é os caras te quicam. Aí, você não sobrevive sem isso, não é? Saiu. Só se for nós. Mano, só que é osso jogar nós três aqui. É, não, tem que ser quatro, mano. Quatro que a bala. Vai bem. Meia hora só procurando o nego. Um novo agente. Foi, eu tava vendo lá os negócios do. Aquela igreja lá que tem os itens pra comprar. Pô, é tudo 191, os verdes que faz, pô. É, só isso daí. Pra pegar coisa boa é só aí mesmo. Alerta, um agente vai sair da sua equipe. Eu sou o doidinho? Não. Foi eu que acabou de entrar. Malvado Júnior. Às vezes é brasileiro, hein? Eu vou passar. Essa é a parada que você precisa. Vou passar o Amuk de líder, vamos ver se ele convida. É melhor não, né? Que aí se o cara não convidar. Não. Quase indo pro level 41 na zona certa. Big Chef. Cara tá... Olha, mano, eu tinha várias chaves da zona cega. Eu tô com zero chave da zona cega. Aí, o Big Chef já caiu no nosso grupo. Olha lá, bora. Let's go. Vamos, Danilo. Terceiro
Somente cobertura de curto alcance. Atenção. Fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Cuidado. Entrando na zona cega. Será que já deu respawn aqui? Aviso. Você está entrando em uma área contaminada. Nossa! Xiii! Onde? Das costas? Ah, nas costas, mano. Ah, o Big, Big Chef, mano. O cara fez isso. Ah, o cara é um otário, mano. O cara saiu do grupo e matou nós? Acho que foi. Nossa. Saindo da área contaminada. Nossa, que otário, mano. Vamos atrás desse filho da puta. Ele deve ter ido pra esquerda. Ele é o caveirinha que tá marcando lá na frente. Um agente saiu da sua equipe. Ixi, agora o outro saiu também. Puta, a única caixa verde que a gente tinha dele. Vamos voltar lá pra sala pra jogar com mais alguém. Nós dois aqui não aguenta não. Uma reserva especial verde? Perdi uma reserva verde. Ah, amarelo. Sempre tem uns otários, ó. Sabia que dava pra fazer isso? Mano, os caras falaram que não dava mais pra fazer isso daí. Não dá o caralho, lógico que dá. Essa é a parada que você precisa. Mas é bom que eu vou convidar. De repente vem ele de novo. Produto roxo, mano, é zoado, velho. Não, não melhora nada. Eles tinham que melhorar esse treco da zona cega aí, né? Eu tinha que melhorar de acordo com o seu nível, né? O 40, eles tinham que vender coisa do nível 40 pra cima, mano. Vai comprar a simpatia? Deixa eu ver se um Brasil... pra caramba. 92? Eu vou tirar esse 192, ele tá dormindo lá no ponto lá. Tá
Já saiu já. O Amaruk. Um novo agente entrou para sua equipe. Preste. Meus produtos vão salvo. O Masaki tá aí. E o Shojin tá lá do outro lado, lá, mano. Puta merda! Isso é o que eu tô pensando? Alerta! Um agente está saindo da equipe. O Chapulin. Ah, tá foda ainda, os caras não ficam no grupo. Será que a gente não consegue entrar no grupo dos caras? Eu vou te passar como líder. Aí você, às vezes você chamando, convida uns caras diferentes. Um novo agente está entrando na sua equipe. Olha, tá vindo um cara aí já. Aí ó, a Bocari. Caras entra e sai, mano. Servidor lotado, o grupo será transferido em 5 segundos. Líder aí. Vou colocar você de líder. E tem os caras aí no time, é, então, mas eles estão tudo parados. Ó, um começou a orar. Andando lá. Ele tá vindo atrás da gente, eu acho. Tá lá na outra ponta. O outro é quem? O Mori. Eu vou excluir o Mori. E aí parece que ele tá querendo vir até nós. Um agente vai sair da sua equipe. E aí, vamos tentar encontrar um menino ali pra ele vir com vida, porque ó, já tá usando. Vamos lá. O que você tá esperando? Pera aí, Danilo. Aí, tô indo. Aí, eu recebi um convite aqui. Transmissões. Somente cobertura de curto alcance.
Atenção, fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Alerta, está entrando na zona cega. Voltando. Vamos lá atrás dele. Vamos por aqui, ó. Tá morrendo, isso sim, ó. Aí, cheio de sangue de novo. Por onde que ele entrou? Tá daqui atrás. Calma aí, deixa eu ver. Olha o metrô aí, ó. Ele morri. Nossa, os caras veio atrás de mim e me matou. Não vem não. Morreu também? Mano de 12, mano. Peraí que eu vou parar de transmitir.